Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um reconto dessa história maravilhosa que se chama João Esperto Leva o Presente Certo, do autor Candice Fleming. Vocês não vão se arrepender de escutar essa história linda. A história começa assim: João recebe um convite e encontra embaixo da sua porta um convite que vem lá do reino do seu vilarejo. Estava escrito assim: Sua Majestade, o Rei, cordialmente convida todas as crianças do reino para a festa de 10 anos da princesa, amanhã à tarde, no pátio do castelo. Ele fica todo felizinho, tadinho. Só que ele com a mãe relembrou ali que eles eram muito pobres. E como que eles iam comprar um presente para dar para a princesa, para que ele pudesse ir para a festa? E João teve uma ideia. Ele não tinha nada, nem ouro, nem prata, mas ele podia fazer um bolo para a princesa. A mãe falou: mas com o quê? Com o pó das mesas, né? Mas João era muito esperto. Tudo que ele tinha, as coisinhas, o martelo, os fósforos, ele foi fazendo trocas com algumas pessoas especiais e até animais especiais que pudessem ajudá-los a construir esse bolo. Olha lá, por exemplo, o machado que ele tinha, ele trocou com o moço que vendia farinha. Ele também deu uma porção de milhos para a galinha poder ficar feliz e ele, ó, pegou alguns ovos. Ele beijou a vaca no focinho por um balde de leite. Ele colheu nozes e fabricou as velinhas. E procurou, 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 até que encontrou o mais delicioso morango de todo o reino. Com muito esforço e dedicação, ele fez esse bolo maravilhoso que ele e a mãe aí nessa página estavam admirando o presente da princesinha. E no outro dia, né, que já era o aniversário da princesa, e aí ele foi caminhando com o bolo até o reino, que era longe a casa de João, né? Ele precisava passar por vários caminhos. Aqui ele colocou a camisa limpinha, bonitinha, todo feliz. Ele tinha que passar por esse bosque. Só que no meio do caminho, alguns corvos vieram e comeram todas as nozes do bolo de João. Foi a primeira coisa que aconteceu, olha só. Na sequência, ele precisava passar por uma ponte que tinha um ogro. Esse ogro aqui danado cobrou pedaço do João. Ele queria comer o bolo todo. Mas João, muito esperto, negociou e disse assim que ele daria uma parte do bolo. E o bolo foi se desfazendo. Olha só que tristeza. O terceiro caminho que João tinha que passar era por uma floresta, que era um pouco assombrosa. Olha que loucura. Conforme o João ia caminhando, ele escutava algumas vozes dizendo assim: Volta, João! Volta, João! E o que que João, na escuridão, tinha que fazer? Ele teve que acender vela por vela, até que todas as velinhas do bolo foram acesas e ele perdeu todas as velinhas. Olha só, gente. E o último obstáculo, que ele já estava quase chegando lá no castelo, ele encontrou uma cigana e o seu urso. E a cigana, toda feliz: Venha dançar comigo, João. E ele: Não, eu preciso ir para a festa da princesa. Mas não teve jeito. A cigana pegou ele com tudo. E João, distraído, ficou o urso. Ah, meu Deus, comeu a última pontinha do bolo que João tinha para dar para a princesa. Olha que loucura. Só que, na hora que João gritou: Não! Deus, é o que me resta. O urso cuspiu o morango porque ele era alérgico a morangos. João, tristinho, como ficou? Ele falou: Não tenho mais nada, mas eu tenho esse delicioso, saboroso morango. E lá foi João, indo em direção ao castelo, ao trono da princesa, para entregar a única coisa que tinha lhe restado, que era o quê? O seu morango. E olha só, minha gente. Quando João estava na fila, o guarda perguntou: O que que é que você está fazendo aqui com esse morango? E ele falou: Não, eu vim entregar esse morango para a princesinha, porque, né, eu fui convidado. E aí o moço deu a triste notícia que a princesa era alérgica a morangos. E aqui está a princesa, ó, com uma cara de sono. Todos os presentes que ela ganhava, ela falava: Ah, mais uma coroa. Mais um diamante, olha só. E João chegando quase lá, morrendo de medo, porque agora ele não tinha mais nada de nadica de nada para entregar para a princesinha. Olha lá, João, tadinho, sem o seu morango. O moço, muito esperto, pegou o morango, já que a princesa era alérgica, né? E saboreou o morango que João tinha que dar para a princesinha. E o final da história, olha que legal. Agora era tarde. João chegou frente à princesa. Ela olhou para ele,
E o que você me trouxe? João engoliu em seco, corou, tropeçou nos pés. E aí? João respirou fundo e ajoelhou-se diante dela. Sua Alteza, ele começou, deixe-me explicar a história desde o começo. E contou das trocas que fez pelos ingredientes para fazer o bolo de duas camadas coberta com glacê bem doce, só para ela. E contou também sobre a revoada de corvos, o ogro, a floresta silenciosa e escura. E contou também sobre a velha cigana e o seu concertina e o urso que adorava dançar e detestava frutas. E no fim, então, contou João, eu ainda tinha o mais vermelho, doce, saboroso, morango de toda a terra. Mas, o menino suspirou, você é alérgica a morangos? Ele esperou que ela bocejasse como ela tinha feito com todos os outros presentes. Aí, o guarda comeu, João concluiu. A princesa, olha só, gente, que atitude surpreendente. Começou a rir, a bater palmas. Uma história, ela exclamou. E uma história de aventuras, isso sim, que é presente delicioso. Então a princesa ergueu-se do trono e proclamou. Hora do bolo, e o meu novo amigo João terá a honra de cortá-lo para mim. E esse é o fim da nossa história. João esperto leva o presente certo. Um beijo.